Ministerio de Agricultura, lo pescas, no floresta, celebra el Oro Mundial Aihan Badalawalu, no tema conserva bi no Aihan nutritivo ba emahutu. Celebração Lorong Mundial Aihan Badalawalu ho tema conserva be no aihan nutritivo be mahotune halau iha Centro Convenção Dili Eish Mercado Lama Sigundane. Ministro Agricultura, Pecuária, Pesca no Florestas, Marcos da Cruz, ba jornalista Siradehan, comemoração Lorong Aihan Mundial Badalawalu ne, laos kolia produção dia, mai be kolia kona ba desafio barak na beseha soro. Tambah ne precisa e mahutu ni apoio no kontribuisaun ba povo agrikultur sira. Servisu hamutu katu labele tesi ayar biru, labele halo deflorestasaun protezidu foholololon sira, iha be matang nomos husu agrikultur hamutu halau desenvolvemento iha setoro agrikultura, lehusi utiliza bene be limitado ho diprodusa ihan. Ia komemorasaun idanene, kita lahos walir yang kita produção dia mais bem dia desafio bar se foi o rambo se laiha o da bem se laiha também se está tendo um cat dia uma hira mais nem dia batida el nino é bem comparação né tu bolo até são ba o todo né be ligado com b desa o link ali né topic internacional né kata ke bene ne sapida be makai ha e tala ku ema ida ia ko kata ke ema utu tu mai ita sirvi samoku o de conserva itania be o protege itania recursos sira na be bele ajuda o de conserva itania be anessa floresta ambiente obras públicas, outro irmos a agência cheira, agência união, setor privado, outro está por mal, o que se me chamou, a toda sorte, o destino de se me chamar, a comunidade também, a ambas também, o povo, a população também, a população da União, o povo 3, 2, 3. Comemoração Lorong Mundial Badalawalu ne, abertura husi vice-primeiro-ministro no ministro coordenador assuntos sociais, Mariano Asanami Sabino, retan participação husi ministro solidariedade social no inclusão, secretário Estado Floresta, Organização Internacional FAO, representante saúde, AIFAESA, CLN, estatística no mos parceiro internacional no nacional. Joanina Belo, STL News.